Oi gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Gente, eu vou fazer aqui um bolo de chocolate, mas já é feito já de pacote, tá? Espera só um minuto. Esqueci de cortar. Voltei agora aqui, ó. Eu já coloquei uma xícara de óleo. Vou colocar o pacote. Uma xícara de leite. E 3 ovos. Gema bem vermelhinho, ó. Gente, agora eu vou bater. Cadê isso aqui? Gente, agora eu vou bater. Vamos fazer. Gente, voltei. Olha, eu vou fazer aqui dentro dessa forma. Mas, gente, já botei aqui a massa aqui dentro. Quando estiver pronto, eu mostro pra vocês. Volto já. Essas coisas aí tem que fazer. Minha planta. Tá. Olha meus bolos lá dentro, gente. Tá no chão, Uma tá delícia, ó. Meter a foca, ver o sopro e falar que tá na salada. Foi, meteu as corretonas, falou, ó, igreja. Aí ela, Eu falei isso. foi. Meteu o relógio assim, fez assim pra mim assim, ó. Vai lá ver as fotos. Vai na praia. Vai na praia, tá assim, ó. Ó, lá na praia tá Fiz assim. assim, meus Calor tão bolos. grande, aqueles malucos com a roupa do Pikachu. Vou deixar Um monte de- eles esfriar um pra monte de doce Mas eu de- mostro, tá? Algodão doce, vendendo Toda assim, descabelada, calor. gente. Meu Você filho tá faz aqui assim, ó. suadando. Gente, aqui, ó. Meus bolos que eu fiz aqui, ó. Eles foram na mesa lá, ó. Tá bonito. Vocês querem, ó. Estão servidos aqui. Vão tomar um cafezinho comigo. Aqui, meus bolinhos de chocolate. Deve estar uma delícia. Vou tomar um cafezinho agora. Ai, gente, cafezinho. Bolinho de chocolate, ó. Tá uma delícia. Quer tomar um cafezinho comigo? Estão convidados. Tá gostoso. Uma delícia. Olha a minha cozinha como que está. Aqui foi os bolinhos que sobrou. Só sobrou 4 bolinhos. Aí eu cubro por causa das moscas. Agora tem aquele ali assando. Quando sair eu tiro. Gente, olha minhas panelinhas de vidro. Eu fiz um vídeo para mostrar elas, não. Essa daqui já me quebraram a tampa. E essa também, quebraram a tampa dela. Eu amo essas panelas. Eu tenho essas 3. Camila, Panelinha de pode me vidro. dar um copo? Mas eu não vou fazer. Não aparece não. Aqui aí meus bolos. Esse daqui eu acabei de fazer agora. A Larissa tá aparecendo, Larissa.